Sejam todos muito bem-vindos ao primeiro encontro nacional de Governo Aberto e Ciência Aberta. Este encontro é realizado pela Fiocruz com o apoio do Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia, a Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior e a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa. Destacamos que o encontro é uma das ações da Fiocruz no âmbito da Parceria para Governo Aberto. Mais especificamente do seu quarto plano de ação nacional para governo aberto, compromisso 3, cujo objetivo é estabelecer mecanismos de governança de dados científicos para o avanço da ciência aberta no Brasil. Bom dia a todos. Agradeço a organização do evento pelo convite. Ministério da Ciência e Tecnologia, Inovações e Comunicações e é, ver com muito bons olhos a iniciativa da OGP para a construção de uma política de, de para construção de um conjunto de iniciativas de ciência aberta e um governo aberto nós no ministério estamos fazendo um esforço para a construção de uma política para a ciência aberta temos um grupo de trabalho que está em operação, temos já um, um longo caminho é, percorrido e um caminho também bastante longo a percorrer. É, temos identificado é, muitas é, vantagens, muitos benefícios da adoção de uma política mais institucionalizada de ciência aberta. Temos também lidado com muitas objeções e resistências, então, temos um trabalho. Bastante difícil, um trabalho de aprendizado e de diálogo com diversas tendências que é, dialogam com a, com a ciência aberta, mas temos a confiança de que, dentro do prazo que nos foi estabelecido que até o, o início do próximo ano teremos um trabalho para poder apresentar e compartilhar e debater abertamente com, com toda a comunidade. Esse é um trabalho que está em curso e que é, temos relevantes parceiros que se juntaram a nós, aqui presentes: o CNPq, a RNP, a FINEP, né, unidades do Ministério, e esperamos em breve poder é, compartilhar esse trabalho com os senhores e submetê-lo ao escrutínio da, da comunidade. O Ministério tem consciência dos, dos benefícios da ciência aberta, da transparência do, do governo aberto e tem se esforçado para buscar. É, além disso, é, o Ministério também tem é, se engajado em algumas iniciativas internacionais é, de promoção da ciência aberta. Recentemente, é, tivemos oportunidade de discutir e subsidiar. É a posição brasileira sobre a elaboração de uma recomendação sobre ciência aberta no âmbito da Unesco. Esse projeto foi aprovado na última é, Assembleia enfim, da, da Unesco, então, nos próximos aí, dois anos, a Unesco vai discutir esse tema e se espera que, ao final desse período, se tenha uma recomendação no âmbito da Unesco para, para a ciência aberta também temos participado dos debates sobre acesso a dados de pesquisa no âmbito da OCDE. A OCDE está já em é, fase final de discussão de uma nova recomendação sobre acesso a dados científicos. Essa recomendação ela já foi apresentada ao Comitê de Política de Ciência e Tecnologia da OCDE, no qual o Ministério se faz presente e deve ser submetida à aprovação do comitê na próxima reunião, que deve ser abril ou maio de 2020, e, posteriormente, ao Conselho de Ministros da OCDE. É, pela participação que o Brasil teve nas discussões desse, desse documento, é esperado, há uma expectativa de que o Brasil venha solicitar adesão a essa recomendação, tão logo ela seja aprovada pelo Conselho de Ministros da OCDE no ano que vem. Então, é mais um documento que vai servir, não é um documento juridicamente vinculante no, no plano é, internacional. Né? As recomendações da OCDE são recomendações de melhores práticas, mas elas é, nos servem de, de orientação né? e são mais um documento para reforçar a necessidade de uma de, de legislação e de políticas de ciência aberta no âmbito interno. Então a gente vê com muito bons olhos isso e espera que é, do nosso ponto de vista que o governo brasileiro venha a se aprovada essa recomendação no âmbito do OCDE que a gente venha a solicitar adesão a essa recomendação ainda no, no ano que vem, que eu acho que seria também bastante positivo. Então, é, de minha parte, gostaria então de prestar essa, essa atualização do nosso trabalho, do que a gente tem feito no âmbito do Ministério é, sobre esse tema e, mais uma vez, congratular a organização do evento né, por todos os resultados alcançados que serão aí debatidos nesse evento e agradecer mais uma vez o convite pela participação. Muito obrigado. fará uso da palavra o coordenador geral de governo aberto e transparência do Ministério da Transparência e Controla Controladoria Geral da União Marcelo Vidal. Bom dia a todos e a todas. Bom dia aos meus colegas de mesa. Inicialmente eu queria parabenizar os coordenadores do compromisso e os colegas que estão à frente do compromisso. Estou vendo aqui o pessoal aqui na primeira fileira ali. Pela, pelo empenho que vem tratando ah, na execução desse compromisso. Para a gente da CGU é, é uma satisfação muito grande ver um compromisso ah, de ciência aberta dentro do escopo de governo aberto, ah, porque nós entendemos que o governo aberto é uma ferramenta de transformação. Nós temos que ver o governo aberto como, como uma ferramenta de transformação e não como uma ferramenta que é de, de um, uma administração ou de outra. Nós estamos no quarto plano e, e nós já passamos por três, três presidentes e sempre a parceria para o governo aberto cada vez está mais fortalecida. Porque não é uma, a parceria para o governo aberto não é uma questão de um governo A ou de B, é uma questão de todos nós de entendermos e acreditarmos que ela pode ser transformadora. E efetivamente está sendo transformadora. Esse é um movimento que vem crescendo no mundo, ah, nós começamos a parceria lá em 2011, o Brasil como co-presidente, é a parceria para o Governo Aberto, ah, com oito países, em torno de oito países, hoje nós temos mais de 80 países na parceria. Ah, nesse exato momento está acontecendo em Cali ah, um evento da rede latino-americana e Caribe, de Governo Aberto, uma rede da OCDE. Ah, a OCDE cada vez mais é, está incentivando práticas de Governo Aberto, a adoção de medidas de Governo Aberto, ah, e o Brasil sempre foi ah, um país que liderou esse movimento e continuamos liderando. E agora, mais ainda, em trazer a ciência aberta para dentro da parceria. É, nós da CGU não vemos como se falar mais em melhoria da gestão sem passar por um governo aberto, sem passar por transparência, sem passar por accountability, por inovação e, o que é mais importante, por responsividade. Nós temos que, que entender que nós do governo, nós da administração pública, temos que ser responsivo toda vez que a gente pede a colaboração da sociedade. Ah, não dá mais para para fingir que que somos participativos, colaborativos, se não tivermos a possibilidade e a condição de ser responsivo. Ah, nós precisamos unir esforços, mas nós precisamos também mostrar que quem está se unindo com a gente está tendo está sendo ouvido e está colaborando. E eu acho que esse é a grande, o grande diferencial da parceria para o governo aberto e das ações de governo aberto. É, nas ações de governo aberto, efetivamente, a gente consegue cocriar ações em conjunto com a sociedade, a uma sociedade que está disposta não só a reivindicar, mas também a colocar a mão na massa e nos ajudar a melhorar a nossa gestão pública. Não posso ver mais trabalharmos Nessa crise que a gente está, numa crise de, de falta de pessoas, todo órgão que a gente vai, todo lugar que a gente vai, e lá na CGU também, nós temos uma falta de pessoas, não temos uma perspectiva que isso seja ah, resolvido com, com novos ingressos. O que a gente tem que fazer é juntar os esforços e ah, buscar uma, uma melhor otimização de quem efetivamente quer colaborar com a gestão pública. Então, hoje na CGU, a gente trata o governo aberto, assim como a transparência como uma política pública e não simplesmente como no caso da transparência como um publicar por publicar. Nós temos que entender a transparência pública como algo que venha agregar valor à política pública, algo que venha melhorar a nossa política pública. E isso não está mais só no no espectro do discurso da falação. Hoje nós já temos vários casos onde o governo aberto e a transparência acabaram ajudando na melhoria da gestão pública. Nós temos caso, eu tenho usado muito esse exemplo da transparência e do governo aberto, na verdade até mesmo salvando vidas. Se vocês pegarem o caso da política de transplante de órgãos, onde durante muito tempo teve uma campanha para você ser doador e durante muito tempo nós perdemos órgãos e deixamos de salvar a vida e melhorar a vida porque não tínhamos como transportar esses órgãos. E por meio de uma ação com base nas ferramentas de transparência, com base na, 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 na filosofia de governo aberto, a, a sociedade apresentou esses números, o governo reagiu, foi responsivo ah, e passou a, a, a disponibilizar uma aeronave, deixar uma aeronave da FAB à disposição para os transportes de órgão, E isso um ano, depois de um ano dessa medida que foi por um decreto, ah, essa mesma essa, essa mesma sociedade civil que apontou o problema e que sugeriu uma solução voltou para ver como é que estava e viu que depois de um ano a gente ah, conseguiu salvar mais de 200 vidas então assim é, isso para mim é muito emblemático eu acredito fortemente que a transparência e que o governo aberto ele efetivamente ajuda a melhorar as nossas políticas públicas, e num contexto de crise que estamos hoje, de crise econômica, onde só se fala, onde a primeira grande preocupação é da gente ter uma redução de gastos, a gente tem que ser inovador, a gente tem que buscar essas alternativas para que a nossa política pública não seja afetada de sobremaneira em relação a isso. Então, ah, parabenizo ah, a organização do evento, parabenizo as colegas ah, do compromisso, Uh, Para a gente da CGU é sempre um orgulho participar dessa, desses eventos. Hoje uh, começou ontem, também está tendo em Brasília o quarto Encontro Nacional de Governo Aberto, lá na ENAP. Todos uh, uh, estão convidados uh, a sempre estar tá discutindo governo aberto, não só na, na parte de ciência aberta, mas em todas as outras. E o nosso esforço hoje na CGU é que isso se permeie pelo governo federal e também pelos estados e municípios. Porque é lá no município que a política pública toca o cidadão de uma forma mais, mais próxima. Então, a gente precisa levar esse movimento também para estados e municípios, e isso a gente tem buscado fazer. E o resultado desses compromissos é o que nos permite discutir e colocar a pauta de governo aberto ah, na pauta de governo. Mais uma vez, obrigado a todos e tenhamos um, um excelente dia de trabalho. Com a palavra a diretora executiva de gestão institucional da empresa brasileira de pesquisa agropecuária, Lúcia Gato. Bom dia a todos. Queria fazer um cumprimento especial aqui, Luiz Fernando, assessor do Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicação. Também cumprimentar ao Marcelo Vidal, da coordenador-geral Coordenador Geral de governo aberto e transparência do Ministério da Transparência e Controladoria-Geral da União, com quem nós assumimos um compromisso algum tempo atrás e que continuamos aqui juntos, né? E vamos em frente sempre, cada vez mais unidos, mais fortes, né? Ah, cumprimentar a Fabiana Damásio, é, diretora aqui da Fiocruz, e Cristiane Machado, vice-presidente de Educação, Informação e Comunicação aqui da Fiocruz. Queria dizer que é uma honra, uma satisfação muito grande é, estar aqui nessa casa. A Fiocruz é uma entidade reconhecida né, mundialmente, nacionalmente, pela sua atuação e eficiência uh, nas contribuições para o país e para o mundo. Então, para mim, é, um, é muito gratificante estar aqui nessa casa, nesse momento. Aqui eu também gostaria de fazer um agradecimento especial aos organizadores de tão importante evento. Né? E aqui nós temos mais do que um organizador: né? temos a Fiocruz, temos o IBICT, a Embrapa também, com as pessoas que trabalham comigo, né? agradeço imensamente, e a CAPES, e também a RNP, que juntos estão promovendo, organizando esse evento. Queria dizer que o compromisso pela ciência. E aqui já foi dito também pela pela mestra de cerimônias, tem como objetivo estabelecer mecanismos de governança de dados de pesquisa para o avanço da ciência aberta no Brasil. Isso é um objetivo bastante importante, bastante relevante, né? E esse compromisso, como eu disse, foi assumido pela Embrapa, A Embrapa coordena. Uh, a busca, o fortalecimento da pesquisa científica, a melhoria da capacidade tecnológica, o incentivo à inovação. E aqui, além dos, das instituições que eu citei, contamos com diversas outras. Eu não vou nominar, porque eu correria um risco de esquecer alguns e todos eles. Muito engajados, muito envolvidos para levar adiante esse grandioso desafio da ciência aberta nesse país, que carece de tantas coisas, mas que tem grandes competências, grandes disposições e muita vontade de fazer as coisas acontecerem. Né? Para o cumprimento desse compromisso, ao longo dessa, dessa jornada, né, foram delineados nove marcos mensuráveis e verificáveis. Né? Um deles é a promoção de ações de sensibilização e de capacitação em ciência aberta, que está sendo executada, executado de forma colaborativa, aqui pela Fiocruz, pela CAPES, Ibict e, e Keném. O primeiro encontro nacional de governo aberto e ciência aberta é uma das ações derivadas desse marco, e é um importante evento porque ele vem promovendo a convergência das discussões sobre os movimentos globais do governo aberto e da ciência aberta. Isso é um movimento não é nosso só, isso é um movimento mundial, e nós falávamos há pouco aqui na entrada exatamente sobre isso. É gratificante ver que nós estamos caminhando juntos com o mundo todo, e o coordenador da, da CGU acabou de falar que temos outro evento nesse sentido acontecendo na ENAP. Então, vejam vocês, não é um movimento isolado. E eu gostaria de ressaltar aqui também uma das propostas desse evento, que é aproximar os movimentos do governo aberto, da ciência aberta, fortalecendo iniciativas importantes na direção da transparência, da inovação, do acesso à informação pública e também à participação social. E nós, da Embrapa, nos sensibilizamos quanto à necessidade de estreitar as relações com aqueles que querem e que contribuem para o desenvolvimento do nosso país, por meio de estratégias que envolvem o acesso a dados e informações em prol da pesquisa, do desenvolvimento e da inovação. E desde a criação da Embrapa, lá nos idos de 73, quando nós tínhamos como por desafio promover a agricultura nacional, porque o nosso foco é pesquisa agropecuária, a Embrapa se utilizou de algumas estratégias empresariais, e eu digo empresariais porque nós somos uma empresa pública. E as principais estratégias foram capacitação do seu corpo técnico, dos seus pesquisadores, e uma grande competência ou uma Estratégia que foi muito usada é o trabalho em parceria, especialmente com universidades, instituições públicas e privadas de pesquisa, e exercitou enormemente o, o compartilhamento de dados, informações e experiências. E é por isso que eu digo, com muito orgulho, que quase a totalidade dos nossos dados. Eles têm acesso liberado pelos parceiros que estão espalhados pelo mundo, pelo país, pelo mundo. Nós somos acessados à nossa base de dados. Ela é diariamente acessada pra, por, por inúmeras parcerias, é, por inúmeras parceiras do mundo todo. E isso demonstra que a Embrapa, como coordenadora do compromisso pela ciência aberta, ela quer fortalecer ainda mais essas parcerias com todas as instituições, especialmente as que aqui estão e que fazem parte desse plano. Essas instituições têm um, um compromisso forte com a inovação e com o governo aberto. E aqui, essas instituições todas têm contribuído muito, enormemente, e com, e com essas iniciativas. A intenção, a ideia é contribuir mais, a, mais ainda com o desenvolvimento desse país, como eu disse lá atrás, desse país e do mundo. E, não me alongando, eu gostaria de desejar a todos vocês que se aprofundem nessas discussões e que delas eu desejo que emerjam né, efetivos mecanismos de governança de dados científicos e que a gente consiga avançar com a ciência aberta no Brasil. Em prol de um país e um governo forte, uma sociedade progressista e uma ciência que sirva para todos. E com isso me despeço, desejo a vocês um excelente evento e digo que estamos juntos nesse, nessa caminhada. E uma frase que eu gostaria de dizer é que eu repito isso, quem me conhece, as pessoas da Embrapa, eu acho que já cansaram de ouvir, é um provérbio africano. Que me perdoe se eu errar alguma coisa, mas que diz mais ou menos assim: Se você quer andar rápido, ande sozinho. Mas, se você quer andar distâncias maiores, ande em grupo. E isso aqui é um grupo. E com esse grupo eu desejo que a gente ande por longas distâncias, trazendo grandiosos resultados para as instituições. Para esse país. Muito obrigada. Com a palavra, a diretora da Fiocruz Brasília, Fabiana Damásio Um bom dia a todos e todas aqui presentes. Saúdo a mesa que é Luiz Fernando, é assessor do Ministério da Ciência e Tecnologia o Marcelo Vidal, né, aqui como coordenador geral do Governo Aberto e de Transparência da Controladoria Geral da União, a Lúcia Gato aqui como representante da Embrapa, diretora executiva institucional é, da Embrapa, e a nossa vice-presidente Cristiane, é, vice-presidente de Educação, é, de Educação, Informação e Comunicação da Fiocruz, que é quem vem aqui capitaneando. A discussão sobre ciência aberta dentro da Fiocruz, né, e dizer que aqui para a Fiocruz Brasília é uma honra poder fazer esse trabalho de forma articulada com a vice-presidência. É, eu, eu peço desculpas aqui pelo mau jeito, porque inclusive eu sou canhota <laughs> e fraturei a mão, mas não poderia deixar de estar aqui com vocês, porque. Venho acompanhando toda a discussão da ciência aberta. Quero fazer também uma saudação a quem, tem, a quem está acompanhando aqui o evento online. E a nossa conferencista, Sarita Albagli, que já esteve aqui conosco na discussão sobre educação, saúde e tecnologias em mar aberto né, em 2017 e agora retorna para o, o, o encontro nacional. Quero também parabenizar as instituições parceiras aqui que se organizaram e construíram de forma coletiva, garantindo o cumprimento do princípio da ciência aberta, que é trabalhar de forma colaborativa, articulada e coletiva, que é a CAPS, a Uibict, a Embrapa e a redes de ensino e pesquisa então assim que de forma articulada pensaram nessa programação a partir dos encontros bimestrais nós tivemos também aqui a satisfação de receber um encontro bimestral esse ano não foi no início do ano nós recebemos o encontro bimestral e lá já se falava o encontro já havia sido pensado nesse né? encontro anual e essa possibilidade de nós estarmos aqui em rede discutindo discutindo o governo aberto e a ciência aberta, pois reconhecemos e aí receber esse encontro aqui na Fiocruz é muito importante porque fazemos coro a tudo o que vem sendo colocado aqui e reconhecemos a importância de fazer da ciência aberta uma realidade, né, considerando a possibilidade de construção de ciência para todos e reiterando a participação social e reiterando a relevância social da ciência, não é para que fazemos ciência, né? Qual é a nossa, é, é, qual é a nosso, qual é o nosso papel? E o nosso, um dos, assim, das principais, né, digamos assim, é, é, objetivos que nós precisamos cumprir é o de melhorar a condição de vida das pessoas, né? Por meio das nossas pesquisas. E, é, nesse sentido, só, só há essa possibilidade se nós temos como trabalhar, se nós tivermos como trabalhar de forma articulada. Então, é, é, imagino que o Cristiano vai, vai falar aqui um pouco da realidade da Fiocruz, mas quero falar aqui de forma, é, do trabalho que a gente vem fazendo de forma articulada. E é muito bom também ver representantes do Ministério da Saúde, do DECIT, aqui presentes, é, porque nós, em 2017, também realizamos aqui a reunião com várias entidades para discutir ciência aberta e para pensar como é que a gente compartilha dados, como é que a gente faz com de dados e o que é que é necessário em termos de tecnologia e de metodologia para organizarmos os dados e fazer né, com que eles sejam é, fidedignos para análise e para. É, que eles sejam de fato subsídio para a tomada de decisões da gestão pública. Então, desde 2017, na verdade bem antes, mas desde 2017 aqui a Fiocruz Brasília vem trabalhando de forma mais intensa, inclusive na discussão sobre a política de é, ciência aberta que vem sendo organizada pela vice de educação, né, aqui por Cristiane, é, para, que, para fazer com que a ciência aberta também se consolide, se sedimente no âmbito da Fiocruz, e, e, sabendo que isso permite com que a gente dialogue com outras instituições, sejam elas nacionais ou internacionais. Né? Então, assim, realizar esse evento aqui na Fiocruz, Brasília, representa é, fazer com que a gente estabeleça aqui nesse espaço um espaço de reflexão, de debate, de identificação ainda das necessidades, dos desafios. E do que a gente ainda precisa construir coletivamente para fazer com que a ciência aberta garanta uma abertura de dados que seja organizada e que seja para todos. Então, assim, ainda são muitos os desafios, nós sabemos que ainda são muitos os desafios a serem enfrentados, mas também acredito que a partir dessa rede que se forma, a partir dessa rede que, na verdade, se consolida, é, temos a condição de, com os diversos olhares, construirmos e identificarmos os, as questões que ainda precisam enfrentar, mas também as proposições que nós podemos construir juntos. Né? Então, eu desejo dois dias aqui de evento é, profícuos, né, enriquecedores e reconhecedores assim das diversas é, realidades e do que, é que a gente ainda precisa é, construir de quais são os gargalos que a gente precisa enfrentar mas também do que a gente precisa organizar então é, desejo a todos um excelente evento já agradecendo aqui a participação de dos organizadores em especial é né, de todos aqui presentes então muito obrigada Para uso da palavra, vice-presidente de Educação, Informação e Comunicação da Fiocruz, Cristiane Vieira Machado. Bom dia a todos e a todas. Queria saudar todos os presentes e também quem está à distância. Né? A Paula já me informou que tem mais de 600 acessos aqui online, mostrando o interesse que esse tema desperta. É, queria cumprimentar os colegas aqui da mesa, né? Luiz Fernando, do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, Marcelo Vidal, da Controladoria Geral da União, Lúcia Gato, da Embrapa, Fabiana Damasio, diretora aqui da Fiocruz Brasília, minha companheira, aproveitando para agradecer aqui, né, a Fiocruz Brasília está sediando esse encontro que é tão importante. Bem, em nome da presidente da Fiocruz, Nízia Trindade Lima, né, queria dizer que nós estamos muito felizes com a realização desse encontro, que para a Fiocruz é uma prioridade institucional e também uma prioridade da gestão da da presidente Nízia. Né? É, a Fiocruz é uma instituição de ciência, e tecnologia, em saúde, que, como vocês sabem, vai completar 120 anos em 2020, né? Nós somos vinculados ao Ministério da Saúde, então temos características assim híbridas, né? Por um lado, alguma semelhança com as universidades, mas por outro lado também uma diferenciação né, pela vinculação direta ao Ministério da Saúde, pelo nosso caráter de, de fundação pública vinculada ao Ministério, né, e nós atuamos aí em pesquisa, inovação, educação, também na, no desenvolvimento na produção de insumos para a saúde, medicamentos, vacinas, é, kits diagnósticos. Na área de assistência à saúde, temos hospitais de referência, unidades de referência, laboratórios, controle de qualidade... É, e também divulgação científica comunicação é, em ciência e é, em saúde né? então um conjunto de uma missão muito ampla um conjunto de atividades muito diversificados de natureza muito diversificada é, que impõe uma série de desafios né é, nós vemos esse encontro com muita alegria, por ser uma oportunidade de a gente compartilhar experiências e discutir desafios comuns com outros órgãos e entidades públicas. Né? Nesse sentido, queria saudar de uma forma muito especial os coorganizadores do evento, né? IBICT, Embrapa, CAPES, a Rede Nacional de Pesquisa. É, e os outros órgãos que têm participado dessa grande iniciativa que aproxima os órgãos e entidades públicas em torno de objetivos comuns e de extrema relevância para a sociedade brasileira, né? É, a Fiocruz já tem trabalhado com perspectiva de transparência na gestão pública, obviamente em consonância com as diretrizes é, da administração pública brasileira, né? Então a gente tem procurado aperfeiçoar por um lado, os nossos mecanismos de controle internos, é, por outro lado, a transparência dos dados, das informações de gestão pública, publicização junto à sociedade, prestação de contas, né, é, isso do âmbito da gestão pública como um todo. E, no âmbito das atividades finalísticas, das atividades científicas, né, a gente costuma falar que a gente faz ciência, serviço do Sistema Único de Saúde, em defesa da vida, né? É, para promover a saúde e o bem-estar do, do conjunto da população, nós temos procurado avançar na perspectiva do acesso aberto e, nos últimos anos, na mais, perspectiva mais ampliada da ciência aberta. A gente já trabalha com uma política de acesso aberto há muitos anos, temos uma política, inclusive, publicada, que é de 2014, política de acesso aberto né? é, ao conhecimento, a tudo que a Fiocruz produz, é, temos um repositório institucional de dados, né, que é o repositório ARCA, que é um dos maiores da América Latina, que tem a nossa produção científica. Né, tem teses, dissertações, artigos, mas também apresentações, documentos. A gente procura colocar o máximo possível, ampliar os conteúdos do repositório ARCA. É, e de uns anos para cá, nós temos ampliado essa discussão para abranger, para fortalecer a educação, a dimensão da educação aberta e da ciência aberta em sentido mais ampliado. Né? Particularmente, em 2017, a gente teve um congresso interno, a gente tem congresso interno a cada quatro anos, porque a Fiocruz tem uma gestão participativa, então, com delegados de várias unidades, e o nosso congresso interno reforçou essa dimensão mais uma vez, aprofundou as diretrizes nesse sentido. E também a presidente Inícia colocou como uma das prioridades de sua gestão, que foi iniciada em 2017, o reforço da ciência aberta. Né? Então, além do repositório institucional ARCA, nós temos um campus virtual em saúde. Que quem não conhece, eu sugiro conhecer, que está em plena ampliação, que traz todas as informações sobre os cursos, atividades educacionais da Fiocruz, e traz também cursos também online, que estão em acesso aberto, tem cerca de 100 cursos lá, que estão disponíveis né, em acesso aberto para quem quiser fazer. Né, todos os nossos cursos são disponibilizados. É, Além do campus virtual em saúde, nós lançamos há pouco tempo também um, o Educare, que é uma plataforma de recursos educacionais abertos, que vai permitir a professores, a docentes, a educadores construírem seus recursos educacionais. Então, tem uma ferramenta de construção de recursos educacionais. Isso foi é feito tudo em software livre, né? E tem uma ferramenta de construção, e também. É, está disponibilizando os nossos recursos educacionais abertos lá, os que tem o selo Fiocruz, para que outras pessoas possam não só utilizar, como transformar esses recursos educacionais. É, nós também temos produção científica nós temos sete periódicos científicos sete periódicos ligados à Fiocruz quatro deles estão no Celo mas todos os sete estão no nosso portal de periódicos Fiocruz que é um portal estão todos em acesso aberto e esse portal além de disponibilizar o conteúdo dos sete periódicos disponibiliza matérias de interesse em termos de editoria científica produção científica no que diz respeito a livros por exemplo a gente tem a editora Fiocruz, que é uma editora que já completou 25 anos, é uma das melhores editoras científicas da América Latina. Eu faço propaganda mesmo, está aqui o nosso editor executivo, João Canós. Recebemos prêmios semana passada da Abreu, da Beu, né? todo ano a editora recebe prêmios, é muito significativo. E mais de um terço dos nossos livros estão em acesso aberto no Cielo Livros, né? É, mais de um terço dos livros já estão totalmente acessíveis aberto ao livro. E nós também lançamos recentemente, por meio do ICIT, que é uma das nossas unidades técnico-científicas, uma plataforma chamada Porto Livre, que é uma plataforma de livros abertos, que vai ter não só os livros da editora Feucruz, mas também já tem lá um acervo agora importante, cerca de 400 livros, né tem a equipe do, é, que são livros que estavam esgotados e foram, então, feitas versões online disponibilizadas, que são livros relevantes para as nossas áreas de atuação. É... E além dessas várias frentes que nós temos, também estamos avançando na perspectiva da ciência aberta com uma série de estratégias, né? E eu vou pontuar aí seis estratégias básicas. A primeira foi a realização de estudos. Esse processo se intensificou a partir de 2017, como a Teta Fabiana já comentou. É, nós começamos a realizar estudos sobre ciência aberta estudos aí das experiências internacionais e nacionais tem até o kitzinho aqui que eu vou presentear meus colegas de mesa que tem os nossos estudos né iniciais que foi o pontapé inicial né e também estudos sobre Marcos legais em ciência aberta né qual é o marco que está vigente é, relativo à ciência aberta então foram os primeiros estudos a gente também elaborou um documento de diretrizes que esteve em consulta pública esse ano, diretrizes para a nossa política de ciência aberta, na né? ideia de ampliar da política de acesso aberto para uma política de ciência aberta. Então nós fizemos essas diretrizes, foram colocadas em consulta interna na Fiocruz e, e essas diretrizes receberam mais documentos, recebeu mais 280 contribuições e tem uma equipe, um grupo de trabalho que está ali maluco consolidando essas contribuições todas. É, para a gente chegar ao nosso documento final, que vai ser aprovado futuramente pelo Conselho Deliberativo da Fiocruz. Né? Então, é, uma terceira vertente é a questão da definição da governança da ciência aberta, que tem que envolver uma série de áreas da Fiocruz, naturalmente, que também está em processo, né, junto com a política. Uma quarta é o processo de capacitação. A Fiocruz é uma das responsáveis por essa vertente da capacitação em ciência aberta. Então, nós temos um curso que já tem alguns módulos prontos e que está online no nosso campus virtual para quem quiser fazer. Tem sido procurado, cada módulo tem sido procurado por milhares de pessoas, vários servidores públicos, trabalhadores é, fazendo esse curso em todo o país. Né? E até o início do ano que vem, a gente espera que todos os módulos estejam completos. E ele será incorporado à pós-graduação, Lato Senso e Estrito Senso, como uma disciplina transversal a ser oferecida para os nossos alunos de todos os cursos. Nós temos mais de 40 programas de Estrito Senso, mestrado e doutorado na Fiocruz, e cerca de 50 cursos de especialização ao ano, só para dar uma ideia. Então, a gente está. A ciência aberta a gente vai adotar como uma disciplina transversal a ser oferecida aos nossos alunos de todos esses cursos. Né? Uma quarta vertente importante é a elaboração de um modelo de plano de gestão de dados, também, que a gente já tem um modelo inicial, que o GT está aperfeiçoando, para os nossos pesquisadores aprenderem assim, é, aprimorarem esse processo da gestão dos dados da pesquisa, que é muito difícil, como pesquisador eu posso fazer, a gente acaba subaproveitando os nossos próprios dados se a gente não tem um plano de gestão de dados, e também porque esses planos são importantes para possibilitar a abertura e o compartilhamento de dados em pesquisa. Uma outra vertente é a elaboração de infraestrutura de repositórios de dados em pesquisa que é complexa do ponto de vista técnico, né? Existem tecnologias próprias e a gente tem uma parceria com a Rede Nacional de Pesquisa, com a RNP e com o IBICT numa iniciativa de repositório de dados nacional de pesquisa e que nós estamos começando a caminhar juntos. E por fim, a nossa expectativa é, no ano que vem lançar um edital para projetos piloto de abertura e compartilhamento de dados em pesquisa, tendo essas bases de infraestrutura um pouco mais consolidadas. Então, eu gostei muito da Lúcia ter citado esse provérbio que eu também admiro bastante. Né? É um processo que necessariamente ele é complexo, ele é lento e ele tem que ser construído coletivamente. Se na discussão do acesso aberto nós contamos com uma adesão e com um apoio muito forte do nosso pessoal de ciências de informações, que é muito competente na Fiocruz, o pessoal é muito engajado é, nesse debate de ciência aberta, além do apoio desse grupo, nós precisamos também envolver mais os próprios pesquisadores. e aí também, Luiz Fernando já comentou aqui que existem resistências e muitas delas legítimas, preocupações que são legítimas, dado ao contexto internacional de assimetria que a gente tem na área de ciência e tecnologias, assimetrias globais que a gente tem nesse campo, né? então existem preocupações com isso mesmo. a ciência brasileira tem se projetado no Senado internacional, cresceu a sua produção, cresceu a a qualidade de sua produção, tem feito um esforço de internacionalização imensa, mas a gente sabe que tem ainda muitas desigualdades e isso é um, um, um temor que os pesquisadores têm em relação à abertura de dados em pesquisa e tal, por isso mesmo esse processo precisa ser muito é, negociado, construído coletivamente e dialogando com a questão de propriedade intelectual, dialogando com a questão da proteção dos dados pessoais que nós temos leis sobre isso e temos que nos preocupar com isso. Então, é um processo realmente complexo que a gente tem que ir avançando gradualmente e junto. Né? Então, é, finalizando, então, é, ah, a Marfabena está me lembrando aqui do SIDAX, que é o nosso é, centro de dados é, e saúde, tal que existe conhecimento em saúde, que existe lá em... Em Salvador, junto à nossa Fiocruz na cidade da Fiocruz Bahia, o SIDAX tem trabalhado também de uma forma muito inovadora, com grandes bases de dados administrativas né, é, do governo federal, né, toda a base aí do Bolsa Família, por exemplo, várias bases do Ministério da Saúde, SINASC, é, enfim, os sistemas de informações também de mortalidade. Enfim, tem uma, um processo aí. É, todo de diálogo com os parceiros do Ministério da Saúde e tem trabalhado com anonimização desses grandes bases de dados administrativos, com vistas também para avançar na disponibilização dessas informações para pesquisa mas com gestão e com segurança que, que a lei exige e que os cidadãos merecem né então o SIDAX tem uma experiência de ponta nisso é uma é, é, experiência muito virtuosa que eu acho que vai contribuir muito para a gente avançar nesse campo, né? Mais uma contribuição aí da Fiocruz em parceria com o Ministério da Saúde e com outros órgãos, né? Enfim, então eu espero que esse momento desse encontro seja o primeiro de vários, seja um momento de compartilhamento realmente de experiências, de troca e de nos aproximar ainda mais nesse processo em benefício da sociedade. Obrigada, gente. Bom evento.